completamente seguro. Pero ahí dice que hay gente que me trae eso. Thank you.
Thank you.
Paru? Ini sih. Tuh. Ini kok sakit lah. Terus Joyce. Sorry. Peraí. Fala agora. Fala perto do microfone. Bota ele na tua boca. Tô escutando. Dobe digital. Alô? Tô escutando, merda. Fala. Alô? Fala, Juan. Alô? Eu cheguei, meu irmão. Vou jogar. Alô? Fala alguma coisa aí, Juan, na moral. Deixa calar. Juan, tu tá vivo? Tá escutando o aí? Tá chegando aí, falhando, né? E agora? Melhorou. Bora, boss. Bora. Tanta gente que não tem pouca gente, tinha mais gente antes. Sim, vou comprar um demo, é? É, vendo teu cara, não tem aqui arma. E Elmo. Royal. Aí, morri. Uou. Vou vender. Peraí, tu vai ver então, cara, o Royal e vai ver que é. Vou comprar um Arion. O Arion é mas que é baratinho. Vai, compra aí, vende lá pro 29. Quanto é que é o Demon Shield? Tá pro 30. É, Rocha. 32. Tá, boi! Já venderam. Fazer o quê? Demorou? Tira 2k aí. Pera aí, você tem 15, né? Não, 15. Lia? Tem quanto? Agora? Sim, dinheiro. É 30. É porque eu preciso de pra comprar o outro elmo. Calma, você tinha quanto dinheiro? Agora eu tenho 40. Tá. Uhum. Então, quanto é o Iron Hands? E aí? Quanto é o Iron? 5k, 5.900. Vamos comprar, bom. Tá? Vai sobrar dinheiro ainda, cabeção. Compra o Iron. Compra o Iron. Compra o Iron. Compra o Iron. Compra o Iron primeiro. Compra o Iron. Peraí. Comprei os dois já. Sobrou quanto? 5k. Pronto, tá chegando rico? Tô.
15k, boy? Sim, é. Eu fui comprar a foto. Não. Menos, 5k. Você trocou pra foto? Tem. HP, mano. É com o P, né? Mano, eu não compro não, pô. Não gosto não. Sei lá, é o costume. Acho que 4 ou 5, chora aqui. Caraca. É 4. Eu já compro a mana, eu tenho. Eu compro toda vez 100 de strong e 100 de mana, boy. Você dá dinheiro, filho da mãe. Vai, calma. Posso falar só? Comprou a minha visibilidade? De quê? Visibilidade. Produz okay. Aí pra mim? Boi? É. É o CTP. Como faz? Sei lá, eu gosto de trabalhar, né? Vai dar mais de um carro, filho. Ô besteira. Ah, que caramba. Tominha, excelência. Tominha. Vagabundo desse jeito, quer tudo na boca. Calado. Cadê tu, hein, ué? Peraí, que eu vou comprar mana, falta de mana. Ia jogando aqui no. Ela já era pegada, hein, mano? Tá se mana. Eu não tinha visto, não, não tava aqui mais, não. Você é as drogas na sua vida. Não é, um Zé desse. Por isso que eu digo, não sei. Joga em Tibia. É isso atrás de tu aí no chão, hein? Hum? Isso é atrás de tu no chão aqui? É. Sei lá. Pega aí, vai com a linha pra tu. Tá liso? Tá liso, cara. Tá liso, cacete. Ah. Como é que tu tá me vendo, hein? Ah, pela câmera. Merda. É isso, tudo bom aí. E agora? Tá vendo? Não. E pra que tu montou isso aqui pra ninguém ver, hein? E agora? Tá parecendo aqui um gordinho aí, hein? Onde cola é, meu? Que mentira! Cola aqui em mim. Cola em mim. Hã? Aqui. Cola. Pera aí. O filme, assim é melhor do que o outro, né? É, converteu o filme já, filho, hein? Quer ver? É. Pera aí, meu querido. Pô, tô aparecendo um lindo aqui. Já viu? Não, tá tudo preto aqui. E agora? Só tua foto. Ah, que droga. Tá aparecendo um pouquinho. É só tua foto, que cai o mago. Bug do sistema, alguém. Vem pra cá, o fogo. Oi, tá vendo? Tá. Não. Vai chorar agora? Vem pra cá onde eu tô. Dormiu aí que tá fazendo outro lugar. Vamos aí, ó. Tá me devendo um carro. Valeu, amigo. Ai, certo. Tu viu o que o bicho falou? Falou? Poxa, olha aí, tu é cega? Eu não entendi não, cabeção.
Ah, meu irmão, você tem imaginação fértil não, é? Não. Tem uma pau aí pra mim? Joguei fora. Olha, venda aí, venda aí, venda aí, venda aí. Vendeu o quê? Ui! Ui! Vendeu, meu irmão. Tá fumando. Vendeu, meu irmão. Ai, tudo bem. Vai me matar por acaso? Eu hackei a sua conta. Hackei aí a terra infinita, viu? Merda, tinha uma pábua aqui dentro, eu comprei uma. Compra a chama pra tu, que é mais cara, porém mais leve. Qual? A Light Shovel. É 30 GP1. Dá um VP aí, se vazia. Não, precisa não, precisa não, precisa não. Deixa o lente da gruta. Eu tô no fuso aqui, Gabi. Vamos lá. Esse anel verde é pra quem? É o Life Ring? Não. Life Ring é azul. Life Ring é azul, Gabi. Life Ring é azul. Azul é o de Chile. Sai lá, fumando, é não. Light Shovel. GP, é tá, muito caro. Meu peso, é 15 peso dela. Ela abre o mesmo buraco, é? É. Porém, mais maneiro pra você que é aqui. Bora, bora, próximo, bora, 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 bora. Invisível, não vende não. Não, depois a gente vai, mas bora. Pra onde, hein? Sei lá. Boca aí, moço, pra mim. Trocar. Pulou pra onde? Eu nem lembro mais, bora pra aquele dragão. Que dragão? Lá de Itais?
Tá bom. E aí? Bora, volta lá pra parada. Tá ao vivo e operante. Tava com saudade. Eita, ninguém aqui. Quem? Tô a fim de casar. Quer casar? Quer não. De solteiro é melhor. Melhor solteiro, tô a fim de pagar nada. Eu paguei tudo, 12k eu paguei. Ah, 12? Pra casar comigo tem que dividir tudo. Até a grana que ganhar na zona tem que dividir comigo. A cabecinha. Quer casar contigo mesmo? Ah, e quem casar é assim, mano. Casamento é assim. É pra dividir as coisas. Bora. Que tá fome, tu? Já deitou, cabecinha. Filha da mãe, ai. Fiquei no é isso? Minha drone? Sei lá, sempre aparece essa merda aí. A tua tela tá pequena no jogo. Hã? A tua tela tá pequena no jogo. E agora? Tá aparecendo o Wesley Oliveira, Samara. Eita, meu Deus. Agora que eu não faço hoje. O jogo tá 3D? Tá. Deitar, dormir e descansar. Bota Full HD aí, Gabriel. Tá. Peraí. Ah, tem um cara? Só tem foco aqui nesse teu computador. É de orquestra. É pulando aí, eu não amo. E agora? Agora sim. Só tem que ir online. Quem tá nessa hora? Eu não tenho ninguém, porque eu não falo com ninguém no jogo mais. Depois eu criei essa conta aqui, eu vou só jogar pra uma rápida com eles. Quem é Xenar Fox aqui que tem? Xenar Fox é chamado. Ih, Rachel. Como que eu tô fazendo normal? Não. Tá? Não. Tá? Não. E eu não? Não. Tá saindo como? Nada. Tá saindo música, não é? Agora. Oxi, que bug do caramba é esse aqui? No jogo. Olha, caiu. Caiu. Tô jogando aqui. Pronto, bora. Compartilha o link aí no Facebook. Vou levando pro leve.
Deus. Não, tá pra onde? Deixa caramba, tá tendo ataque de... O hino lá no meu... Minha drone. Tá indo pra onde? Tá bom aí, essa merda. Vou dar o link lá e tu... Você faz isso aí. Não, poder entrar aqui.
Olha, falou. Ele tá por aqui, vai dar follow aí. Vai, bora. Bora, vou descer agora. Vai, vou descer agora. Tô voltando. Desce, querido. Vamos matar tu aí, velho. Uma linda estima. Você broca. Quem tá falando em você mesmo? É aqui, pô. Tá falando você é mole? Só o primeiro. Entendeu, né? Tá bom. Maria, tá lá, vai lá, maior. Agora.
Tem um contexto aí, gente. Vai. Ai! Feliz. Eu vou pagar demais, mas tem bolso. Hã? Rapaz, tá tirando a faca. É, eu já acho. Hoje é dia dos ataques terroristas. Abre o buraco aí. Aí é peso, né? Você quer tirar a onda, boy? Aproveitou do lag. Poxa, tá já. Me matou, falou daqui. Vai subir aqui mesmo? Não. Olha o dragão aqui. Tá de ai. Ah, de peça. É tá ok. O avião vai cair. Não tinha. Sério, rapaz? Só tem esses dragos aqui, é? Que tristeza. Cala a boca, analfabeto. Cala na boca, não tem nenhum, só no pé. Ô, oh, filho. Bora, Ron, bora, Ron. Cadê tu, hein? Mãe é sua avó, danado. Nada? Então vamos dividir essa merda? Tem nada aqui não, pô. Tem nada aqui não! Hã? Acho que sim! Vem o quê? Vem o anel e o rubi. Já fiz, já! Mostra aqui é pau, pô! Já matou?
Sei de nada. Não entendi, fala aí no chat. Já matou alguma vez um pouco da vida? Tá uma zoada do caramba aqui, ó. De novo, cala a boca aí, jogue. Vai matar. Puta ataca aí. Ah. Cara, que não. Não tem dividido não, boy. Não tá dividido não, cara. Não, meu irmão, tem pra dividir, tem que esperar a espadinha sair. Pra dividir, tem que esperar a espadinha sair. Pera aí. Tá aqui no canto. Atacando, muito bom atacar, velho. Pode ficar aqui, mano. Oi. Caiu. O que é esse bicho que é, hein? Bora, o que é que foi? Tá aqui. Vai arrastar ele, bora! Tá por fora, pô, dele, hein? Ele é 50, mano, é paladino, hein? Vai, saiu! Cruzou! Arrasta aqui, velho! Já foi. Já foi? Que legal, o cara mudou aqui então. Vai ficar a espadinha coisada. Pronto, agora já foi. Vamos lá, três salas aí, tá doendo aqui já. É aqui não. Vai, vai, pra tua. Toma. Pega aí, ó. Tem GP aqui. É pesado. Não? Tá fora. Tá fora. Aí dá pra baixo, dá pra baixo. Tá cheio aqui. Cadê? Ah, um bom pra Venore. Venore? Que garante? Bora. Ah, tá.
tempo em dragão. Olha aqui, mata aí, mata aí, mata lá. Eu matei já, vai, saca lá, matei. Poxa, tá dividindo, não é? Não tá dividindo, não. Matuto, cala a boca. Fala aí, bando de merda. Olha, dividiu? Dividiu. Poxa, viado do caramba. Porque o seu leve menor é? Sei lá, porque eu sou um freano. Ué, o meu rosto aí. Dividiu, aí. Dividiu. Deixa eu ver o cara pegar a loot. Ah, eu não sei como é esse fome, véi. Cadê a espada do Pegasus, foi, boy? Ah, você é mais rápido que eu! E o papo não é espada da deixa bebê. Olha o Draga, olha o Draga, olha o Draga. Vou pegar um que eu pego o outro. Tá morto já, vou pegar logo o outro lado. Só pro desse. É. Tô por cima, mas. Vem aqui. Tô subir, tô. Opa, a múmia. Foi aí? Pronto. Vai subir aí, ó. Tem gol. Gol, palho, Fiat. Peraí. Hein? Ele? Viajou pra caramba. Tá. Aconteceu umas 5 pessoas passando do lado da gente. É a vida em uma minera. É a vida em uma minera. Fantasma. Poxa, desce aí pra ver onde é que foi. Ah. Acho que deu um lag aqui no final, tá ligado? Embaixo. Não, pô, a gente não vai subir? Lá embaixo? Se viajar mesmo. Tem certeza que aí é aí não, pô. Cadê isso? Cadê a tia? Vem, vem. A gente vai subir pra ir pra V9.
É não, o outro aqui embaixo não. Já é, já vi já. Vamos sair pelo mesmo lugar que a gente entrou? Eu tô com saudade desse Malen, sem Malen. Você ganha itens de graça. Melhor é Santa Lucia, sua morte é nossa alegria. Boa noite. Oi, boa noite. É não. É não. Da casa dele. Quem é? Quem? Eu. Desculpa, não escutei não. Quem é? Tá certo. Vou passar aqui pra ele, tá? Oi, tô rindo. Vai, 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 vai. Tá vovô. Sai, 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 sai. Tá onde, Zanato? Vem! Quer matar o Smith? Quero levar a Rick, não. Vai matar o Magnet, você? Esse aqui tá baixo, velho. Morri muito. Cadê tu? Tá chegando aí, tá? Tá! Eu quero! Eu quero 200 GP, eu quero frente! Opa, é hoje que eu faço minha luz. Eu acho que nunca pegou dinheiro aqui no mapa. Já, pô. Falta muito disso ainda. Vou subir a defesa de dinheiro. Aí tem Smith, opa! E o lag? Eita, dá o drone aqui do meu lado. Tô procurando, foi? Foi. Oi! Pera aí, irmão! Calma! Sebastião! Bambam!
Ia, calma, papai. MC Tibiano. Ei, vou colocar, você tá fazendo barulho demais. Vou colocar MC Tibiano aí, porque... muito barulho aqui. Grito do caramba. Grito do caramba agora. Peraí. Tá dando lag. Você é muito gay, tu bota Kairan no vídeo. Oxi, bota mais do da conversa. Que gay, velho. Colocar aqui. Como é a segunda em inglês? É, mesmo. Que viagem do caramba aqui, mãe. Olha a sala, a galera tá vendo a sala aqui, hein? Bota aí no Google. A galera tá vendo sala, a moto de sala. Sala Tibiana, bota aí no Google mais. Tá vendo a sala Tibiana? Tibiana mais gata. Eu tô respeito aí, viu, Diego? Vai, se for. Não tá falando. Tem só aranha, pô, aí. É. E eu não conheço aí. Desce, por favor. Poxa, o bicho ainda foi ver nem nada, ai meu. Pã. Pera aí que eu não tô jogando não. Que merda. Opa! Tu apanha esse bicho? Ah. Bora. Eita, o dinheiro. Toma. Ah, fique, ó. Nome de Deus. Hã? Ô, oh, besteira. Já acabou aqui de se convencer? Tô fechado. E o jogo, hein? Opa! Então subi, hein? Se acertar pra trás, não pega. Mas, cadê tu? Vai, pô, fazer umas paradas aqui. Pera aí, pô. Vai até a entrada de Genori. Só sei porque eu tenho que fechar umas paradas aqui. Travo. Passam aqui.
Rato, bicho. MC de Bio. Pera aí, que tá travando aqui. Se eu for cancelar, foi vovó. Eita, caramba, que lag feliz. Vamos, leva até ali que eu vou fazer. Abaixei já. Vamos, business. Isso é um evento, né, Loi? Entra aí dentro pra ver. Haha, Berserk, a bexiga. Berserk e o Mupioque, pô. Eu entrei pra meu lado, foi 20 e subiu. Matei. Milagre, tá aí, né? Ai. Bem que tem. Deixa na Pox aí, pô, pro celular não descer. Pega aí, a foto. Mais dinheiro. Ô, Gabi! É, mas esqueci onde é que é. Tá indo certo. Bora aqui, me segue. Dá fora agora. Já? É. Tá com melhor?
açúcar era, na margarina, né? Aí bota canela e eu pedi açúcar. Aí pra tomar café. Oi, entra lá, entra lá. Ei, galera, tá caindo aqui, viu? Se tiver alguém assistindo, né? Eu também. Eu sou alguém muito doido pra querer ver a voz da gente aqui. Peraí, deixa eu dar uma ajeitada aqui. Já falou aí? Você tá viajando, essa mão é seu pai. Não, vem, vem, vem. Não tem jeito não, porque eu tava vendo negócio desse. Geral, agora. Eu pego um, tu pega o outro. Tá uma forma rápida. É, não tem casa ainda. Ai! Tá dando um lag aqui, viu? Ah, meu filho, porque derrubou, né? Que merda! E agora? Então vamos sair daqui, vamos pra estrada. Vai, vai. Hã? Parecia o quê? Qual mesmo aparece? Ah!
Já tá assim. Aonde? Aonde? Eita, tem dois, boy. Vai subir. Depois a gente desce. Depois a gente desce. Sobe, sobe, sobe. Não, depois a gente desce pra aí. Eu tô matando um. E aqui é com manteiga? Eita bexiga, tem dois, Juan. Vem, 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 vem. Ai! Aqui em cima, danado. Aqui, ó. Aqui, ó. Tu é cego? Salve, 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 salve. Ai, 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 ai. Essa vela é de frente mesmo, essa bicha. Eita, boa, que irritou isso tudo, hein? Isso aqui, então, isso tudo, hein? Com certeza não fui eu. Onda! Fique! Fique! 392. Sei lá. O meu no máximo era 150. Peraí, peraí. Ok, bora descer agora. Não, vamos descer agora não. Tem vários, ó, lá embaixo. Tô matando aqui embaixo. Ah, eu pegou primeiro. Ô, Juan, joga no chão, pô. Deixa dentro que eu pego. Vai, vai, vai. Devagar, que tem muito aqui, pô. Aqui em cima. Olha a merda. Vai, eu pego um, pega outro. Ai. Peraí, vovô, não agora não. Desculpa, vovô. É porque senão ia morrer aqui. É isso. Se eu morrer, eu vou chorar. Thank you.
Rafa Mello. É não, tá perdendo aí. Ligou legal. Ai. Tá doente aí? É, acho que é. Ai! Vai levar um wave, viu? Ai, que bom fui eu. Tem nada aqui não. Nossa, que é bonzinha. Ah, tem que desligar pra jogar. Tava no embaixo, era? Eita merda, peraí, Juan. Oi. Poxa, o sangue. Tá tudo agora. Lá embaixo. Lag do caramba. É lá, você morre não. Ficou bom? Você colocou agora. Beleza, caramba. Ai, Bob. Ai. Parece que o cara é do Bob, cara. Quero não. Já peguei. Da vida. Bora subir a escadinha? Esse bicho descer. Melhor? Bora subir. Vai morrer, mano. Vai morrer aqui, né? Matei. Dinheiro, mano. É nóis. Meu irmão, você é muito burro, doido. Eu com aquele cordão verde e usando outro. Bora, salve. Olha. Ai, delícia. Ah, foi mal. Tá só atacando. Você tá levando os dois aí, ó. Desce. Tá virando o homem. Vem, tá pra merda. Não, só o seu primeiro. Olha o dragão aqui. Briga da gota. Deixa porque eu pego.
pra baixo. Desce, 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 pô. Eu morri aqui. Naquele dia. Deixa eu mesmo pegar a metade. Olha aqui o cara sozinho, tá com super massa. Tem dinheiro, filho, deixa ser amarrado. Sim, tá certo. É mais fácil acabar o meu. E eu, gente? Quer dizer que meu esquema é 60? Ai, caramba, real não, pode cair. Meu. Eu pego. Duas horas. É porque tava zero, tá ligado? Bora pra cá. Pô, Juan, eu tinha separado, pô. Fala e tu tem. Não, já peguei já, vai. Tem erro embaixo. Bora. Poxa, bora. E eu com isso? Eita, bora. Tá doido. Hã? Os três. Eles têm invisibilidade. Eles têm esse verdinho. Oxi, pai, como é que resolve esse aí? Eu quero matar esses bichos. Se tivesse sem lag, eu matava, viu? Matava nada. Tanto de pote que eu tô. Sim. Eu separo. Pega. Eu separo certinho. É difícil da matemática, bola desse. O bunda aqui fica de carne no chão, tá ligado? Ai, caramba! Lag do caramba, tu viu? Quase que eu deitava. Se ele desse mais um, boy, seguido. Oi. Tirei. Ah, o chip. Não dividisse. Não dividisse. Opa, tá levando muito hit. Que mentira, que leva nos dois. Sai de perto, mano. Esse é burro. É massa. É massa. Leve. Eu pegou um negócio de meus escudos,
Vai chorar? Eu quero dinheiro, não. Joga aqui, servidor. Quero um armamento muito bom pra mim. Joga aqui, servidor. Eu jogo aqui, servidor. Oxi, é? Os peitos não jogam, Lucas. Como? Não. Se eu não tiver aqui. Eu tô sem nada, pô. Meu escudo é tudo pai, até. O escudo é o que? 10. Eu não quero dinheiro, não. Não quero dinheiro, não. Eu quero morrer uma vez no mundo. Ai, caramba, velho. Ah, doeu mais nada. Beleza. Foi mal. Toma, fatura. Eba, só tá aqui porque não tem ninguém, viu? Tava muito lag aqui, bicho. O baiano tá atacando. Tem dois aqui, eu acho. Tem um só. Ai! Tem dois. Ai, caramba! Boa, que night do pano de dragão. É uma bexiga, viu? Ah, eu tenho que vir com mage, com druida, com pala. Tu perdeu 2 GP, boy. Pera aí, né? Pera aí. Eita bexiga, só. Pai que tinha dado lag. Eu vi, pai que tinha dado lag. Viagem do caramba. Peraí. Ai. Tá dessa, não fica aí não. Toma aí, Tatu, quer fala? Hã? Eita, caramba, vem embora. Tá na posição certa. Desce que tu tá apanhando. E boy, a gente gasta muito dinheiro, viu? É uma vez, né? É pelo time, é pela galera aí que tá assistindo. Ninguém. Peraí, calminha. Oxi, brother, cadê o RL aqui? Vai incorporar e procurar o RL lá no Hangout. Incorporar HTML, tá vendo? Eu tô passando mal.
Procura aí se tem link. Só tem o de cima aqui, é? Tem o nome URL HTML incorporado. E lá de encerrar. Encerrar a transmissão. Deixa que era pra tá no banheiro, né, boy? Que secura do caramba! Bora. Eu fiquei. Deixa eu. Ó, por favor, ataca o dragão. Ai! Ai, morreu! Derregou pra mim, deu lag. É meu! Sério? Sério? Vou pegar esse aqui, safado. Eita, meu Deus, lá em cima, vou pegar esse aqui de baixo. Nada. Wave infeliz. Veio na mente agora. Pode ficar, é lógico, eu matei. Caiu não? É raro, é? Caiu? Bora. Peraí, que tá tudo lag. Caiu no lag aqui. Aí, a tua ajuda. Pastor ele. Tá quase morto já. Vou errar outro agora. Ai. Ai. Levanta graça. Mata logo. Ah, eu não. Matei, agora. Toma aí, ó. Claro, né? 10 potes, eu gastei. Mais pra tu. Mais pra mim, ó. Deixa eu abrir essa porta aqui, Cris. Pera aí, fica aí. Tá. Pegou um bicho aqui. Pegou dois bichos aqui.
Aí é feio. Deles, já tem muita gente aqui. Bora, bora, desce, desce, desce. Homem, deixa, mano. Matei. Já, tá certo. Você tem SD pra matar? Rápido assim? Vamos lá do outro lado. Ah, tem jeito aqui, meu. Mas vamos dar KS, bora, sobe, sobe, sobe. Poxa, mataram o Dragon Lord já. Vamos descer. Ah, deixa, velho. Sei lá, vem aí no local chato. 110, tá? Aí é peso. Respeito, ele tá falando, sei lá. Olha, vamos dar KS. Só pra tirar onda. Puxa, 80 de experiência. Bora,
Ele acha que eu sou prêmio, pô. Ele falou, vai caçar no lugar prêmio, alguma coisa assim. Peraí que eu tô dando um lag aqui. E agora, hein? Bora aqui. Os bichos vão subir já, ó. Olha só. Passa dedo. Vamos subir, bora. Não, tem dragão aqui. Tem logo dois. Vou levar uma pé agora. Fica medo. Vai lá, vê se vem. Peraí, calma, filho. Cadê? Rapidinho. Vamos fechar agora. Sai agora, que dá um like. Bora. Aí não, vem, vem aqui. Aqui, ok. Vixe, não, mata esse daí embaixo, que mata. Ah, boy. Os bichos estão aqui mesmo. Dragão aí. Peraí. Merda! Vou morrer. Aí, valeu. Calma aí. Não. Você pra direita. Direita, poxa. Não tem aquele lugar onde tem um monte de dragão? Pronto, desci lá. Tá, boy, eu não caio esses bichos aqui. Ah, mano, o bicho me chamou de amor aqui. Que viagem. Bom, aqui tem pouco dragão, pô. Dá pra gente vir da próxima vez. Aqui tem pouco dragão, dá pra gente vir da próxima vez. Vamos subir agora. Já é. Tu não viu não? Tá dando. Não, se ele der, eu vou sair. Ele pode ir. Mas ele pode reportar pro KS? Ai.
tá. Resta uma rato. Sai do regal, tá aí, viu? Aí. Vou ficar aparecendo aqui, né? Voltou agora. Ah, peguei. Tá dando um lag, pelei, mortal. Viu, lag? Deixa. Morre, Leão, calma. Suba aí. Deixa eu tomar lag. Esse vídeo certo aí. Foi mal, tá? Que eu tenho que colocar 2-10, ó. Toma aí. Homem, esse bicho tá da hora no final. Olha. Toma. Aqui em cima. Deve ter um lá. Tu viu o book agora? Ficou feito aqui. Peraí. Eu tô no Facebook não, pô. Tô jogando, fechei o Facebook. Vai embaixo, vai embaixo. Eita, louca. Foi mal aí. Quebra esse bicho agora. Essa doeu até em mim. Calma. Esse vídeo. Bora. Pra cá os dois. Ai, caramba, deram um espirro agora na minha... meu ouvido. Caraca, velho, estourou meu ouvido. Sei não. Fiz aí, mano, eu vou fazer uma puta. Banana com... Banana? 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 Caramba, que espirro do caramba, tá doendo o ouvido. Peraí. Tá chegando. Tá onde tá aprendendo esse bichinho?
Tá me muda, é? Tá escutando, não? E agora, mano? Peraí, peraí, calma. Olha aí, fica dando aí, fica dando. Achei. É, como tá vendo a gente? Como é que vai sair do cinema? Tá vendo aí? Tá vendo aqui, né? Tá vendo aqui, né? Não fica. Uma sobremesa? Fica de banana com a cara. Peraí. Tá? Ah, uma coisa da é? Leve ao fogo. Quando chegar, depois a gente arruma isso. Ah, o passar por 40 minutos. Tá aqui. Ai, caramba. Precisa uma... Tá escutando? Amém. Grato. Já se fez aí. E agora? Agora é hora do show das poderosas que desce em rebola. Tem um aqui, ó. Deu resposta. Se eu não tô viajando, deu, né? Olha. Chega, Daniel. Vem pro seu pai. Tá gripada? Tá gripada, é? Tá gripada, é? Tá gripada, é? Irmão, deixa eu ver aqui. A graninha que eu fiz. Eita caramba! Tá quanto um BP fechado de gold? 2k, tá quase. Eita merda, tem um bicho aqui. Bora descer. Agora, a hora, chuva poderosa. Oxê, a mina. Esse cabelo combina comigo, oxê. Eu sou estilista, sei lá, eu sou cabeleireiro. Uma menina aqui. E eu nunca vi ela. Hã? De pau foi? Peraí. Deixa eu ver aqui, dar uma olhadinha. Alright. Bora, meu filho. Pega lá de baixo. Ai, boa, valeu. Fala esse bicho aí no kill. Bicho gostou. Tem respeito, tem respeito. Gostei agora. Vou dar quieto mais não. Sou o cara do bem. Ai, caramba, por que esse bicho tá dando tão leve em mim? Se eu der mais eu vou cair, que eu... Aí, desce aí, irmão. Agora, agora, chuta as poderosas, desce em rebola, com a sua bota.
E mano? Toma, isso da soberana. Deu mesmo jeito que eu chutar o upgrade, não foi? Meu irmão, ri demais, velho. Ela não voltava nunca pra Paraíba, na maior. Vamos lá ver se respawn. Se o lag deixar, eu subo. Se o lag deixar, eu subo. Peraí que eu pego desse lado. Agora. Olha essa música aí, que raça seria essa daqui. Eita caramba. Mãe, abaixa um pouco aí. Ai caramba. Não tô conseguindo mexer não. Vai querer, irmão? Valeu, vai. Dá um beijo depois. Vamos falar no microfone, que eu não tô escutando. Responde, pô. Eu quero bater em mim. Vamos. Jogando, pô. Tá, para. Não tô olhando, não. Ah. É, para. É isso mesmo, de final, né? Tá esperto, garoto. Cadê o GTA, hein? Amanda. Tô na casa dele. Calma, ele tem que entrar aí pra jogar comigo, né? Porque sabe como é que é, né? Eu não tô escutando nem. Fala, Luan. Fala, Luan. Nem um passinho. Eita, fala, Luan. Não tô escutando direito, não. Pera. O Chapo escuta com o ouvido esquerdo. Ela falou que não tá escutando direito, não. Eu escuto com o ouvido esquerdo. Peraí que eu vou lá embaixo. Vem aqui, gatinho. Tá escutando agora? Fala aí. Fala aí. Mãe, achei uma. Hã? É, deixa eu ver a receita. Receita e cobertura. 6 bananas na mídia, 1 xícara de chá de açúcar, 11 xícara de chá de trigo, 1 colher de sopa de canela e pó, 3 colheres de sopa de manteiga ou margarina, e temperatura de... Estou atualizada. Todo mundo ficou calado agora. Tem alguém aí? Eita, que lag da conta! 3 a 4 xícaras de café de leite, 1 xícara de chá de açúcar, manteiga e farinha de trigo para untar e polvilhar. Descasque e pica formando em rodelas, reserve em álcool gel, coloque manteiga. Deixa eu lá, esse desligar mesmo tanto que eu. Isso é receita de quem, amor? Ela tá cabeça aí? Hã? Isso é receita de quê? Receita de bolo de pizza de banana. De quê? Eu vou levar uma menina pra lá na igreja. Pizza de banana? Pizza de banana. Sim, mas não é o povo. É puta, só. Oxe, mano, que viagem é essa? O cara dessa dá reconhecido. Ai, Jesus. Massa, né, boy? Fica na frente, lagartixa. Ai. É o quê? Tá falando receita de quê aí? Querida aí. Tá falando receita de quê? É contigo mesmo. É suco de banana. Suco de banana? Eca, doido. É, suco de banana. Suco de banana, essa foi nunca escutei na minha vida, não. Sei lá, banana com água e açúcar.
E eles começaram. Peraí, meu filho, tá subindo. Essa caixa. Vamos lá fora. Amor, eu quero GTA aí pra jogar comigo. O X1 eu e ele. Não tá jogando mais não. Olha o top do meu celular, ele tá jogando sim, que ele tá jogando com ele ontem. Ai, ai. Ele tá jogando sim, que eu joguei ontem com ele. Ele tá mentindo aí agora? Ah, pô, eu chamei ele pra jogar, tá? Pra baixo ou pra cima, vamos lá? Em cima também? Tem o DL lá em cima, já vi? Ele tá jogando, eu joguei com ele ontem, amor. Esse safado, esse seu microfone tá muito abafado, não precisa nada. Tá, quem tá falando agora? Vou ouvir um pouco de banho. Cala a boca! Calma, velho. Você tá onde, Juan? Poxa, Juan. Deixa só não, eu tenho medo. Agora tá. Vem, vem, sobe, sobe, sobe. Viva a vida. Viva a vida. Vamos matar esse bicho aí que eu vou aqui no Facebook. Coitado. Isso, só perguntar para uma pessoa se deve cortar o cabelo igual ou do. Professor. Concorda? Tô jogando. Oxe, tá aqui é. Meu gato. Você só leva os últimos. Ai, esse aí eu deixei pra você, em homenagem. Quero meu dinheiro. Já atrasaste aí? Fica show, velho. E moleque, deixa. Não é dessa rua. Não é não. Não vi não. A gente tá com uma sorte, viu, boy? Porque a gente tá com um dragão. Com esses lag monstruoso. Peraí, peraí, sobe não. Ô, boy, essa galera quer chip de graça, boy. Não tá chip de graça, não. A mulher pedindo aqui. Ai. Tem pau de mana aí, tem? Me dá assim? Por favor. Obrigado. Três. Oxi. É, o preço que é. Eita, peraí, vó, que o Capri lascou aqui. Que acho do caramba, eu arrastando ele aqui embaixo, tá ligado? Oxi, peraí, boy.
Tá pronto, pessoal, nada, né? Mas não, fazer o quê? Ficar na casa de Nero, né? Oxe, boy, por que tu tá no verde aqui e não tá indo atrás? Tá em cima da escada, é? Oxi, por que eu tá dando lag, é? Tá pra cá de beleza. Tem bolo lá, tem? Ô, oh, brother. Deixar nem o meu bolo. Apeguei, né? A gente só vai matar vocês de baixo, beleza? Beleza? Ó, oh, não quer não, mano. Tá no verde, não quer ir não. Sai agora. Eu quero. Pior dinheiro mesmo, porque eu tenho capa. Não. Tirar essa espada? Ah, eu sabia agora porque não tem capa. E desses escudos, foda-se. Sei lá. Ai, gente. Sim, tô cheio viajando. Fico meu pé, cadê? Arrastando. Foi mal, seu lag aqui. Eu... pegar ele por trás. Eita bosta. Ih, caramba. Calma. Joga o seu jogo. Jogar o meu. Você não tem um carro aí, até o Lucas. Gostei dessa daí. Hein? Né? Chega da raiva. Vem, vem. Você subiu já, meu filho? Eita merda! Vou morrer, vou morrer, vou morrer, vou morrer. Vou morrer. Eita poxa. Tem que pegar o cucu. Caraca, velho, já vem que você tá gravado, a gente vai ver depois. Tá, pô, fica meio um pouco direto. Ah, acho que eu dei uma dor agora no coração. Metia. Diga aí, que é com 50 de pote. Eu fui atrás de tu, pô, pra tua vaga, sou uma pessoa boa. Sou uma pessoa boa. Vem aqui, tem um dragão aqui pra gente matar. Tudo bem, cara? Ai. Tome dinheiro, viu, vai? Foi embora agora. Eu senti. Demora o caramba. Quando eu realo, manda realar nele, é. É, porque ele tá realando. Mata não, mata não, mata não.
Não, mato não. Deixa o dinheiro que dropou 50 também lá embaixo. Se o dinheiro que dropou 50 lá embaixo. Dobrou. Foi não, foi 50 eu vi aqui. Eu vi, meu amigo. Bom, tu ganha. Cadê tu? Tô decisão, hein? Sei. Só o wave, só o wave, só o wave. Fica quieto, Donato. Olha. Fica só a comida, mano. Cadê o dinheiro? Pega aí, velho. Poxa, deixou um ainda. Passa de bola. Tem feito carro ainda. Fatal, né? Não, o cara depois de menor aí. Tá fora. Meus apurados do dia. Pois é, mano, eu comprei mais 5k de pote. Só tenho 50 pote. 5k de pote eu comprei. Poxa, acho que eu tava com esses pote todo de onde, hein? Sim, é 100, pô. Pequeno, né, bonitão? Ah, você é mais de level 50. Esses bichos até pra vir pra BP vem junto com a gente, né? Tá bom? Tu conhece bem nós não, é? E foi? Tô sentindo falta da boa, viu, boy? Tá caro na cabeça. É. Me dá a vida, cara, cacete. Ó, pô, a gente já sabe, né? Dá certo não, viu? Dá certo que não é de upar aqui não. Só level alto. Leva muito dano, gasta muito pote e pouco dinheiro. Pouco dinheiro. Eu não tenho nem 2k de como subir. Faltou só 3 ou foi 4. Tem o banco é do outro lado. A luta também foi muito boa. Só teve aquela espada, mas. Eita, tchau aí pra galera. Olha lá, vou jogar aqui também. A galera vem falando hoje agora. Duas vans 180 do 131. Ah, é demorável um pouquinho. Eu vendo minha outra. Deixa aí. Amanhã eu vendo minha outra. Oi, todo mundo aí, até a próxima. Fui.